Oi, meus amores, tudo bom? Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui é o quartinho meu e da Lana, aqui no Guarujá, na casa da mamãe. E esse quartinho era um quartinho de bagunça, tipo um quartinho de arte, que minha mãe guardava as coisas dela do ateliê, das artes de espelho que ela faz. Aqui tem algumas coisinhas, coisinhas de arte dela, materiais, né? Aqui também tem mais material de arte e tal. Esse guarda-roupa aqui era o guarda-roupa do meu irmão, de quando meu irmão morava aqui. Então tá cheio de roupa que, ai, nem dá pra abrir. Tá cheio de roupa que não usa mais, que a gente vai sacar e vai guardar. E a gente veio pra cá e a gente zoneou mais ainda o quarto. A gente só tacou as coisas aqui e estamos vivendo aqui faz uma semana desse jeito, tudo desorganizado. E agora eu vou fazer o quê? Vou fazer uma organização, deixar esse quartinho super gostoso, super habitável e vou decorar ele para essa nossa estadia aqui no Guarujá. Tá bom? Então acompanhem comigo vocês que gostam de coisinhas de organização, de decoração. Vamos começar essa turnê agora. Gente, primeira coisa que eu vou fazer, que eu faço quando eu vou ficar em pé muito tempo ou que eu vou arrumar a casa é colocar uma cinta. Por quê? Eu não aguento de dor na coluna se eu não colocar a cinta. E outra, ela me deixa uma postura super boa e ainda me ajuda a afinar a cintura. Essa é super legal, ó. Que é aquela de tight lacing. Dá pra apertar sozinha. Aí faz assim, não sei se tá dando pra ver. Não sei se vai tá focando. Sim. Ai, gente, nossa, é um alívio na coluna que vocês não têm ideia. Pronto, agora que eu tô com a coluna ok, vamos começar a arrumar essa bagunça. Gente, eu chamei reforço pra me ajudar. Bora. Gente, agora que a gente tem uma organizada, tipo, bem pouca, bem por cima, nós vamos separar as roupas por categoria. Tipo assim, não vamos dobrar nem nada, mas vamos separar por categoria. Tipo assim, calça aqui, blusa de frio ali. Pra gente depois, colocar uma coisa em cada gavetinha ou pendurada. Vamos separar primeiro as categorias. Gente, eu acabei de falar que a gente não ia dobrar nada, que a gente ia só jogar as coisas no chão para categorizar. Aí quando vê, eu olho, tá eu e a Lana dobrando tudo. É mania. Mania de dobrar. A gente rola. A gente. Ixi. A gente dobra até a roupa suja, juro. Quando eu vou tomar banho, que eu tiro a roupa que eu usei no dia. Eu dobro a roupa que eu tirei para colocar no, na roupa suja dobrada. Coisa de louco, né? Gente, ó, deu uma paradinha aqui na organização pra o quê? Pra tomar mingau de fubá. Eu já tomei dois pratos. Tomarei o terceiro? Não, por quê? Porque estou de cinta. O que que acontece? Na minha cabine. Na sua cabine, né? A barriga fina, magra. Aqui não cabe, amor, porque a cinta é o seguinte: ela aperta, aí ou cabe pulmão, estômago e um prato de sopa. Ou pulmão, estômago e dois pratos de sopa apertado. Agora, mais que isso, no mesmo espaço. O meu cabe, mas é o meu segundo, mas como eu sou fina, então não vou tomar o terceiro. Porque minha mãe me ensinou assim, ó, só duas vezes. Terceiro já é demais. Amor, Tudo. eu já aprendi assim, ó. Cerca de 5 a 7 vezes. Enquanto puder, Não, você mete pra dentro. ninguém, eu não te ensinei isso. Isso aí você arrumou por Coisas que você fora. aprende na vida. Na vida. Tá
Ai, tô até suando agora, gente. Então, bora voltar pra organização do quarto. Gente, ó, a gente falou que ia jogar de qualquer jeito, tá tudo dobrado. Tudo não, ainda falta um pouquinho de coisa aqui. Então, meio que por aqui tá quase. Falta tudo isso aqui. Que a gente vai terminar amanhã. Vamos só tirar as coisas do chão, da cama, pra gente poder dormir e recomeçar amanhã. Gente, por hoje é só. Vocês viram um pedacinho do vídeo. Para vocês tá acelerado, então, tipo, tá alguns minutinhos. Mas para nós ficamos o dia inteiro. São quase 11 horas da noite, então a gente vai deitar para dormir. Vou mostrar um pouquinho como é que tá. Então, a gente vai finalizar e amanhã a gente vai recomeçar. Beijos. Até amanhã. Gente, segundo dia de organização, e ó, as roupinhas já estão dobradinhas ali, já tiramos um pouco de coisa, colocamos pra cá, e agora a gente vai mexer aqui no guarda-roupa. Vamos tirar tudo do guarda-roupa, limpar ele pra colocar nossas coisas. Agora, onde a gente vai pôr essas coisas que estão aqui dentro, amor? Não sei. Gente, finalmente, graças a Deus, conseguimos terminar, juro. Para vocês o vídeo correu super rápido, mas para nós foram 2 dias assim, sem parar. Dá uma olhada, ficou muito legal. Bem, você tá querendo aparecer ou querendo não aparecer? Ó, pronto, é isso. O quarto tá super arrumadinho agora e a gente vai fazer agora a parte de decoração. A Lana quer propor um desafio. Qual que é, Lana? Se bater a meta de 2 likes, a gente faz a parte 2 decorando, entendeu? Vamos lá, gente. Me ajuda aí. É muito difícil. Se a gente conseguir bater 2 likes nesse vídeo, a gente. Confio, confio. Eu sei que vocês conseguem, vocês vão conseguir. Ai, é isso. Vamos mostrar que foi bonitinho. Meus amores, então é isso. Se vocês gostaram desse videozinho de organização do quarto, deixem um like que a gente vai fazer logo, logo o vídeo de decoração com várias ideias super legais e baratas que vocês podem fazer em casa. Beijinho e tchau, tchau!